pouquinho mais, mas... Júnior. Curtinha com Pedro. Perna esquerda na bola, soltou com o Júnior. Condição legal, segundo bandeira, cruzamento para trás. Mais uma vez, o passe do Pedro. É duvidosa a posição do Júnior. Ele olhou para trás, fez o passe. E o Hugo não foi na bola. Olha mais uma vez. Boa jogada do Pedro. Passe para trás, ele olhou para o Júnior. Zé Welison. Lançamento André Lima, condição legal, entrou na área, cortou para a perna esquerda, chega a marcação na recuperação. Bom passe com o Patrick. A bola foi mais pro Pedro do que pro Patrick.